Deputado Mendonça Filho, 5 minutos. Bom, presidente, eu agradeço por sua compreensão e a oportunidade de falar ao plenário desta casa. E eu queria iniciar a minha fala lembrando uma frase de um magnata americano chamado John Rockefeller, que dizia no século XIX que o melhor negócio do mundo seria uma empresa de petróleo bem administrada. E o segundo melhor negócio do mundo seria uma empresa de petróleo mal administrada. Infelizmente, o que nós assistimos hoje no Brasil é que o PT, passados aí mais de 100 anos da frase atribuída a Rockefeller, desmoraliza a tese, porque a Petrobras está liquidada, está quebrada, está numa situação crítica por conta da má gestão, da falta de compromisso desse governo com a gestão equilibrada, eficiente e que gere desenvolvimento e contribua com o crescimento do nosso país. Esses são os fatos. A gente assiste de um lado má gestão, a gente assiste de um lado inapetência para a gestão de uma empresa que é propriedade de todo o povo brasileiro. E de outra parte, a gente assiste assustado também uma outra situação, que é a convivência constante com denúncias de corrupção, de desvios, desvios cada vez mais crescentes e estarrecedores. Quem não se recorda, por exemplo, da operação famosa e denunciada pela revista Veja, da refinaria Pasadena, no Texas, que o governo brasileiro, através da Petrobras, gerou um prejuízo para o povo brasileiro e acionistas daquela empresa de mais de US$ 1 bilhão. Uma aberração. Ainda não há resposta por parte do Ministério Público Federal, a apuração conclusiva por parte do Tribunal de Contas da União, mas é um fato que deixa qualquer cidadão do mundo estarrecido. E eu creio que o povo brasileiro também. Agora, recentemente, nos deparamos com uma outra denúncia envolvendo a Petrobras e uma empresa holandesa chamada SBM, que é especializada em arrendar plataformas de petróleo e que teria, segundo a apuração da sua área de compliance, de auditoria interna, pago subornos para empresas que contrataram os seus serviços da ordem de US$ 139 milhões. E esta empresa acusa e aponta, a partir dessa auditoria, a Petrobras, através de um representante desta mesma empresa no Brasil, de beneficiária do esquema de propinas distribuídas a servidores da Petrobras. E é por esse motivo, meu caro presidente, que hoje os 4 líderes da oposição, a minha pessoa, que fala nesse instante ao plenário da Câmara dos Deputados, a pessoa do líder do PSDB, meu prezado amigo Antônio Embaçaí, o líder da oposição também, Domingos Sávio, o líder Francisquini, do Solidariedade, e o líder do PPS, Rubens Bueno, todos nós assinamos um requerimento para uma comissão externa, para que a gente possa ir à Holanda pedir cópias, informações a respeito da investigação que está sendo levada a cabo a partir do Ministério Público Federal daquele país, que é um país democrático, aberto e que, por certo, fornecerá, a partir do Executivo Federal daquela nação e do Ministério Público Federal, que é independente, como é o nosso, as informações necessárias para que a gente possa acompanhar os desdobramentos de mais um fato nebuloso de manipulação, de má gestão e, pode-se dizer, até de corrupção, lamentavelmente envolvendo uma das maiores empresas do mundo. Hoje, a Petrobras, infelizmente, hoje, ela está posta no lado mais negro das páginas dos jornais. A empresa de petróleo da Colômbia, que
tem uma produção de petróleo muito inferior à Petrobras, vale mais do que a Petrobras. É uma desmoralização. Só para concluir, presidente, é uma desmoralização. A Petrobras foi presidida a partir do seu conselho de administração pelo atual presidente da República, Dilma Rousseff, que presidiu o conselho de administração durante anos, se dizendo uma pessoa conhecedora da área de infraestrutura. O setor energético brasileiro está quebrado, falido. A cada dia que se passa, mais apagões. Este último final de semana foi em Alagoas. Então, infelizmente, o quadro de deterioração na questão da infraestrutura energética do Brasil é grave, está comprometendo o desenvolvimento, está comprometendo o crescimento, está sendo, inclusive, utilizado para artificialmente segurar a inflação, o que coloca, infelizmente, meu caro presidente Simão Cecim, o Brasil no rumo pior, no rumo do descaminho. E eu quero trazer...